Fala galera que acompanha nosso canal Produto Rural, tudo bem com vocês? Galera, quem tá falando é o Romerito. Hoje eu vou mostrar mais um vídeo interessante para vocês aí. A gente tá preparando um galpãozinho aí pra gente pôr uma ordenha, pra tirar um leitinho das vacas que a gente tá iniciando aí nesse negócio de ramo leiteiro. E a gente vai preparar um galpãozinho pra gente colocar a ordenha. Organizar um galpãozinho rústico. E para vocês que acompanham nosso canal aí, a gente vai mostrar para vocês o passo a passo, como a gente tá preparando esse galpão, para vocês verem o modelo que vai ficar. Se interessar vocês que estão iniciando também, para tentar fazer o igual. Esse é um galpãozinho bem rústico mesmo. A gente está fazendo com a madeira nativa. A gente vai preparar ele, organizar, e vocês vão acompanhando passo a passo. Aqui está o cavalão, o príncipe. Está ajudando a nós a arrastar aí as madeiras. Que a gente está organizando a estrada também para ter acesso aqui onde a gente vai fazer esse galpão. E aí o príncipe está fazendo essa parte aí, ajudando a gente a carregar o material. A área, local, a gente já fez as furações, já fez os buracos, preparou. É um galpão de mais ou menos 6 metros de comprimento por 3 de largura. Por 4 de largura. Ali tá ali o Cleito ali descascando a madeira, que fica melhorzinho. Ó. O estagiário Cleito ali, ó. Aqui eu também preparei aqui outra madeira aqui para mim descascar. E vamos ter que descascar todas as madeiras, que fica mais organizado, beleza, pessoal? E aí eu vou mostrando para vocês aí o passo a passo de como que vai ficar. Filmar de mais longe aqui para vocês ver como que tá ficando. Olha lá, aqui vai ser o lugar. Depois, quando a gente estiver terminando, vou mostrar para vocês verem como é que tá ficando. Filmar um pouquinho ali também do chiqueiro que a gente tá fazendo. Tem intenção também de criar uns porquinhos. A terra, o que a terra dá, uma terra pequena, o que a terra dá, a gente tem que tirar, aproveitar dela. E a gente fez um chiqueirinho também futuro aí pra gente criar uns porquinhos, para também complementar a nossa renda aí. Também tem uma carninha pra gente, de vez em quando a gente matar um porquinho, guardar um porquinho pra gente. Esse aqui já é o chiqueirinho, já tá mais iniciado. Chiqueirinho rústico também, pra vocês verem que a gente tá fazendo madeiramento. A gente colocou umas madeiras de eucalipto tratado, mas é um galpãozinho bem rústico, já tá cimentado já. Madeiramento, falta completar as telhas aqui, ó. Mas graças a Deus tá encaminhando. Beleza, pessoal? Pra vocês verem como é que tá o local aqui hoje. Depois que a gente fazer ali o galpãozinho, eu vou preparar um local ali para fazer um quintalzinho, plantar uma mandioca, uma abóbora. E a gente vai melhorando cada dia mais. Beleza, pessoal? Então vocês vão acompanhando nosso vídeo aí. Eu vou filmando passo a passo para vocês até a gente finalizar o galpão aí, beleza? Aí, galera, a segunda etapa aí. Já fincamos todos os postes aí. Você vê que a estrutura, como é que ficou. Graças a Deus, o sol deu uma amenizada aqui e a gente conseguiu de colocar todos os postes. Tem um pau ali que é mais torto um pouco, mas a gente conseguiu o alinhamento aí, ó. Estamos ficando bom, hein? O pau de lá de baixo é mais torto um pouquinho, mas depois a gente vai consertar ele na madeira, ó. Aí, alinhamento, pessoal. Estamos ficando bom para fazer galpão, hein? Vocês vão ver como é que vai ficar futuramente aí, galera. Vai acompanhando nosso vídeo. Vai vendo o vídeo aí que o final vocês vão ver como que vai ficar o nosso galpão. Como que vai preparar o nosso ordenha, como é que vai ficar organizado. É assim, pessoal, a gente tem que fazer as coisas organizadas. Isso é sinal de lucro. Mexer com coisa organizada é sinal de lucro certo. Beleza? Vai acompanhando aí nosso. Aí, galera. Nosso barracão já tá tomando forma, ó. Já colocamos as estruturas. Colocamos uma mão francesa lá no meio. Agora vamos jogar as telhas pra cima. Já tá caminhando agora pra ficar pronto, hein? Vamos tentar cobrir hoje ainda. Aí. É que ficou a estrutura aí. Agora vamos dar umas travadas nele aqui. E vamos colocar o telhado. Aí, galera, finalizando o trabalho. A gente veio bem rústico mesmo. Só a porteirinha que a gente fez mais trabalhada. Aí tudo de varão. O curralzinho de varão. Aqui só falta a telha. A gente vai fazer uma arinha aqui, que será o galpãozinho de ordenha, para pôr ordenha.
Foi, Joel? Olha lá. Querendo ir embora mais vezes? Olha lá aqui, ó. Como é que ficou? Olha aí, pessoal. Aqui a gente fez os bretes. Colocar as vacas para tirar o leite. Aí. Aqui mais outra porteira. O curralzinho dos bezerros. Já tem uns bezerros apartados aqui já. Aí para vocês verem. Certo? Para cá, para lá de baixo aqui é onde que fica as vacas. Depois que tira o leite. Esse outro aqui, ó. É quando as vacas chegam. E a gente coloca as vacas aqui, ó. A gente fez tudo de varão, só as porteiras que a gente fez preparadinha para ficar mais fácil, né? Vocês viram? Nosso trabalho aí, como rendeu. A gente tivemos que fazer um trabalho violento aí. Mas graças a Deus, o trabalho ficou bom. E os dos bezerros também de varão. Só que aqui a gente colocou 5 varão, né? Para não passar os bezerrinhos menor. Olha os bezerrados aí. Vou mostrar aqui para vocês aí também. Aí, ó. Galera, a água da mina que a gente fez lá, pra quem já acompanha nosso trabalho aí, viu a gente treinando, que é a água da mina. A gente devendo ela e leva lá pra baixo. Olha lá. Viu como é que faz? Olha lá, galera, como é que ficou. Olha lá, galpãozinho. Olha lá, galpãozinho, como é que ficou. Viu aí, galera? O pãozinho, beleza. Olha lá, o chiqueirinho já no esquema já. O chiqueirinho tava só iniciado. A gente finalizou ele. Vou mostrar pra vocês aqui. Galera que já acompanha nosso trabalho aí, eu já tinha postado um outro vídeo que a gente já tinha terminado o chiqueiro. Só complementando aí pelo início do trabalho nosso, como é que ficou aí finalizando. Esse aqui é o chiqueirinho. Aquela parte de lá a gente não fez ainda. Fez só essa de cá para adiantar para pôr os porcos. Tá lá os porquinhos, ó. Os bichinhos só engordando. Olha a galerinha aí. Então é isso aí, galera. Esse foi o nosso trabalho aí. Vocês veem a diferença aí, ó. Diferença que ficou. As abas erradas aqui do lado de fora aqui. Vou mostrar para vocês verem do lado de baixo ali. Pra vocês verem como é que ficou o trabalho. Ó o galpão. A tropa aí. A tropa hoje tomou um banho agora, que trabalhou bastante. Olha lá o galpãozinho. Então, galera, bem rústico. Simples, mas eficaz. É, ficou bem bacana aí pra vocês verem. O trabalho que a gente fizemos. Ficou. Olha o tamanho que ficou. Isso. É o início. Olha lá, ó. Olha o pastor lá que acompanha nosso trabalho. Pastor Malcleide lá, que sempre acompanha nosso trabalho. E é isso aí, galera. Tá, nosso trabalho aí praticamente concluído. Depois eu vou mostrar para vocês aí a parte da ordenha. Depois quando a gente instalar a ordenha, eu vou mostrar para vocês como é que ficou instalado. Só finalizando o nosso vídeo aqui. Beleza, galera? Deixar aquele forte abraço para vocês aí. Fique com Deus e aperta no vermelho.